Saudações netbebáticas, sejam então bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube e hoje temos aqui então um novo POI ponto de interesse que veio então parar através dos portais a Fortnite. Portanto, isto é um sítio para o Black Panther, portanto Wakanda, está tudo relacionado e muita gente está a utilizar a tag memorial ou homenagem ao ator que infelizmente faleceu, portanto o ator principal, o protagonista da primeira grande do primeiro grande filme de Hollywood baseado então num ator de cor negra. Portanto, Chadwick Boseman faleceu devido a um cancro e deixou um legado e as homenagens não fazem, não se fazem parar, não é? Na internet, quem gosta do universo do MCU basicamente fez, toda a gente fez uma homenagem e temos aqui então um portal, portanto um pedaço que é pronto, desta relativo a isso, mas não é de todo uma homenagem. Isto está programado no jogo, estava programado a aparecer neste sítio já há bastante tempo, portanto isto não é uma homenagem ao ator Chadwick Boseman. Infelizmente ele faleceu, mas deixou um legado e muita moral com os discursos e atitudes que teve durante a vida. Entretanto, temos então aqui esta parte aqui do pilar, né? De como a Pantera Negra, não é? Temos aqui uns arbustinhos, temos aqui todo um gatinho preto com um tesouro na boca e também aqui a entrada que basicamente se faz notar bastante se nós entrarmos aqui. Uau! Muito fixe! Portanto, é um sítio, é um ponto de interesse que tu podes querer e averiguar. Era bom que saísse uma skin do Pantera Negra na Item Shop. Se calhar foi por isso que saiu um update para as consolas e PC, possivelmente eles poderão ter feito isso para dar então a dita homenagem e todos o dinheiro gasto pelos consumidores, pelos jogadores, poderia ser entregue ao Instituto da Liga contra o Cancro, não é? A Liga contra o Cancro, isto é em Portugal, mas pronto, lá dos Estados Unidos e assim. Portanto, era fixe fazerem isso. No entanto, além disso, que simplesmente tem aqui uma estátua da Pantera e dois tesouros, rodeada-se de alguma vegetação a imitar uma espécie de floresta, temos então aqui também as marcas laranjas. Portanto, isto poderá ser, estes pequenos POIs, estes pontos de interesse, poderão estar a ser teletransportados pelo nosso Dr. Strange ou Dr. Estranho, ok? Portanto, temos aqui mais um marco e brevemente, além de aquelas montanhas ao pé da Via do Varejo, irá existir uma nova um novo ponto de interesse que será então o Collector, pelo menos é um nome que esteja nos fecheiros por enquanto e basicamente é para lá que está a olhar a Pantera. Ainda não tinha reparado nisso, né? Mas pronto pessoal, fiquem bem, joguem muito, NetWeb, resolve, arrasa.